O Pimenta quer dar um alô. Daqui, Pimenta. Vamos dar um alôzinho, Pimenta. Daí. Você dá o alô depois? Depois. Eu deixo você o titular. Enquanto isso, eu vou falar da Farmácia Montreal, o lugar para se comprar remédios genéricos, artigos de higiene, geriátrico, aqueles do governo, aqueles que são medicamentos que você leva a receita e pega de graça. A receita, vai lá. Vai lá de graça. Pressão alta, diabetes e outras doenças, você pega lá. Queria saber onde é essa farmácia, Matheus. Em Sarandi, duas tem. Tem duas? Tem duas em Sarandi. Uma na... Avenida Montreal, a própria Montreal na Avenida Montreal. E a outra? Na Rio de Janeiro. Há 22 anos atendendo Sarandi e toda a região. Montreal. Bom, vamos dar vez, dá tempo de cantar. Ah, você vai cantar? É mesmo, vai cantar, Italiano. Falar em cantar... Nós vamos dar um abraço lá para o desembargador da Colômbia, Donizete, né? Donizete. Através da internet, o desembargador da Colômbia assiste o programa Som da Terra. É o doutor Donizete, é isso, Pimenta? Doutor Donizete, amigo nosso. Legal. E mandar um abraço para mim pro Ney, lá da Ótica Comercial. E para a garota lá de Iguaraçu, a Daniele Martins, corretora de imóveis. Reservam aí para mim, que se os homens não tomarem meu dinheiro, eu vou comprar um imóvel. Ah, tá bom. Vamos cantar. O CD tá por aí. Se você quiser o CD, liga para esse telefone que é do nosso produtor e vocês se entendem como é que o CD chega até a sua casa, ok? Do Nico, Pimenta e Carvalho. Hoje só tá os três, o Matias não veio, né? O Matias foi, infelizmente, falar em velório é triste. Mas o nosso amigo Geraldo Garcia, lá em Campo Mourão, faleceu ele foi para lá. Foi para lá. Muito bem. Então a música é Nico, Pimenta e Carvalho, mais ainda Tainá, mais o Matão do lado de cá, Viola Divina. Vamos lá. Viola, minha viola, cavalete do pau preto, corro com você no braço, de joelho lhe prometo. Viola, minha viola, de jacarandá e canela, na alegria ou na tristeza, vivo abraçado nela. Minha viola é divina, eu ganho a vida com ela. O quadro da Santa Ceia, 12 apóstolos tem. Minha viola não é santa, tem 12 cordas também. 12 meses tem o ano, 12 horas tem o dia. 12 horas tem a noite, e essa noite é de alegria. Essa viola é divina, já me deu o que eu queria. Não aprende a fazer guerra na escola de cantoria. Fazer guerra é muito fácil, quero ver fazer poesia. Com essa viola divina um pedido eu vou fazer. Para Deus matar a morte, pro cantador não morrer. Enquanto existe viola, cantador tem que viver. Até no ano 2000, se uma viola só existir, garanto vai ser a minha que não paro de tinir. O cantador sem viola na carreira nada tem. Minha viola é divina, das mãos de Deus é que vem. Quem não gosta de viola, não gosta de Deus também. O trem.
Muito bem, tá aí a música bonita que tá no CD do Nico Pimenta e o Carvalho, eu já falei. Se você quiser o CD, liga para esse telefone e você se entende com o nosso produtor e você vai ter no carro, em casa, no escritório, no seu comércio, um CD para alegrar um pouco a vida. Matão, chega aqui, Matão, vem cá. É pra mim ir lá? Vem cá, correndo ou devagar? Vem depressa, vem por aqui, ó. Opa, é comigo mesmo, Pimenta. Pimenta, é a mordida da cobra, tá bem? Tá beleza. Agora falta outra perna. A outra perna. Agora eu vou arrumar um candidato para morder. Matão, ó, tá chegando o final, temos que ir embora. Lembrando que hoje é o final do Parque Exposição, né? Final da Expoingá. E quem quiser conhecer ainda o stand lá da Rick Record, tá lá. Tem um monte de coisa pra você ver lá. O Salsicha tá lá também hoje. E hoje é o final com o Luan Santana, no final. Deve dar uma lotação total hoje lá, né? Bom, Nico, então nós vamos agradecer a você de longe, a você de perto, aos nossos patrocinadores, a Deus acima de tudo, a essa equipe maravilhosa da RIC TV Record e os artistas que aqui vieram hoje. Isso mesmo. E a nossa Índia Tainá. Claro. A Tainá aqui para enfeitar. Daqui a pouco eu vou com ela lá no Parque. Epa! Tá bom. E vamos ficar com a música... Restaurante, pera lá, Restaurante Cabana, Matão. Daqui a pouquinho tem o almoço lá, hein? E a música vai ser o quê? Viola e Saudade. Viola e Saudade. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Viola que vive em meus braços e chora comigo. O pranto que cai dos meus olhos se estende em você. Viola que chora sentida encostada em meu peito. Viola, você é a luz desse meu viver. Viola, vamos segurar esta nossa bandeira, levar as canções até o povo do nosso interior, matar a saudade de muitos que ainda te esperam. Mostre, viola sentida, seu grande valor. Perdemos nossa majestade e o rei do pagode, querido por todo o Brasil, nosso grande violeiro. Foi ele que nos inspirou a tocar a viola, a nossa eterna saudade, Albion Carneiro. Viola, quantas emoções já tivemos na vida, quantos momentos felizes passei a seu lado. Viola, você já reside dentro do meu peito. Vamos, viola, mostrar os seus ponteados.